Aqui, ó, tá show. Vem pegando. Vai pegando e ficando aqui na sombra, ó. Vai pro lado de lá. Não, segura, segura ela, segura ela. Pra gente tirar uma foto. Depois a gente põe na bacia. Ô, meu. O meu tá com a raiz. Vai dar uma Vai lavar, vai cortar tudo depois. Espera um pouquinho, eu vou tirar uma foto. Olha lá, vamos lá. Olha só. Olha, alface diferente, ó, que bonito. Alface lisa. Alface lisa, alface crespa. Essa aqui é alface americana. Alface americana. Por que o meu alface não foi meu alface? Por que não? Porque não é roxo agora. Porque eu sou alface. Qual que eu sou alface? É lisa, americana. Essa americana é bem gostosa, hein? Olha aqui, americana agora, ó. Quebra, vai que vai. Ele quer comer o vazio. Ele vai comer mesmo. Vai, é uma bomba. Já vai colocar lá na barbinha. Come isso. Calma que vocês vão tirar fora. É ruim nada, é gostoso. Aqui, ó. Se pegar a pontinha aqui, ó. Aqui, ó. Esse que tá limpinho aqui, ó. Ele come. Tá bom, tá bem. Você é alface. Você tá passando foda. Você também. Olha, tá nascendo. É aquela flor. Eu tô toda roxinha. Tem que tirar mesmo. Tem uma grandona. Pega a grandona, a raiz grandona. A coisa grandona. Pra ver se tem. Essa já tá. Olha lá, moçada. Olha aqui, ó. Ah, calma, não tá na hora da gente arrancar ainda, entendeu? Agora, ó. Nós vamos tirar depois a cenoura. Fazer em conserva já desse tamanho fica uma delícia. Tá vendo, ó? Bonito, pra poder tirar. Vira pra lá, ó. Olha lá, olha lá. Aqui, vem pondo aqui, ó. Pera aí, rápido, você pode fazer o último. Pera aí que tem mais. Põe essa daqui, ô, Rafa, aqui, ó. Aí, isso. Ó. Segurem aqui agora pra segura tirar a bacia foto. Pra tirar foto. Olha lá, tem que segurar. Da onde vocês têm que tirar? Nossa, como que ele fez? Oh, ele pegou a iPad dele e até pegou. Ô, Lucas, vem pra cá. Aê. Devagarzinho, ela vira aqui. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ah, mas na frente minha? Na frente sai, não é, Rafa? Abaixa a bacia. Vai, vai, ela não vai mostrar o rosto. Todo mundo vai. Vem pra todo mundo. Aê. Agora, ó, vocês vão lá roubar. Ó, agora chega, gente. Menos, né? Não só pode, como é uma delícia. Porque ela tem docinha. Não tá docinha? Uma delícia. Pegar desse tamanho assim, pôr no vidro e fazer em conserva. Igual pimenta, faz com a cenourinha. Não é gostosa? Não é docinha? Vou pegar mais um. Mas não é pra arrancar agora, não.
Vai lavar ainda, tem que lavar. Nós? Não. As meninas da cozinha. Vem pra cá. Aí. Isso. Vai lá. Bonita, né? Olha aqui. Ai, que bonita. A minha flor pra me casar. Olha lá, dele é diferente, ó. Ô, gente, já é minha flor pra me casar. O buquê. Olha o do Miguel. Olha o do roxinha. Cadê do Miguel? Você viu quantas alfaces diferentes? Nicola, por que que você não come isso? Por que? Tão gostoso. Eu como, eu também. Vai indo lá. Esse é alface também, Roseli? É alface americana essa que chama. Então é da América. É da América? Não, é da Brasil mesmo. Só tem o nome que é americano. Do Brasil e de Bauru. Os alfafas moram aqui. Peraí que eu vou pegar uma maior. Ô tia, pode comer? Não. Agora não. Tá suja. Tá suja. Vai levar, nós vamos levar lá na cozinha. A cozinha vai lavar. Mas depois, na hora do intervalo, a gente vai comer. Na hora do intervalo, vocês vão comer. Mas se ela tivesse limpinha, eu podia pegar assim, ó, e comer. Não tem agrotóxico. Hã? Aonde? Eu não. Coisa, meu amor. Olha o João Vitor aí. Agora que eu vi que era o C. Cadê ele? Tem ele aí. Cresceu, hein? Na tia? Você tava com quem? Eu não fui na festa. É, eu vi. Você não foi. Mas na próxima festa eu vou. Vem aqui, ó. Ele pendura. Vem aqui, é? Vem todo mundo pra cá agora. Vem aqui. Junta mais. Fica aqui, ó, pra lá. Olha pra lá. Vem, Thiago, pra cá, olha pra lá. Olha pra lá, pro tio lá, ó. Abaixa uns aqui, ó, senão não vai sair. Vem mais pra cá. Tô filmando, gente. Abaixa uns pro de trás aparecer. Abaixa. Isso. Olha lá os pequenininhos lá atrás, ó. Quem que gosta de alface? Ei! Ah, gosta nada. Tá bom. É saudável. Vai lavar ainda, tem que lavar. Nós? Não. As meninas da cozinha. Vem pra cá. Aí. Isso. Vai lá. Bonita, né? Olha aqui. Ai, que bonita. A minha flor pra me casar. Olha lá, dele é diferente, ó. Ô, gente, já é minha flor pra me casar. O buquê. Olha o do Miguel. Olha o do roxinha. Cadê do Miguel? Você viu quantas alfaces diferentes? Você chegou atrasada, moça?
Olha aqui. Olha. Por que que você não come isso? Eu não gosto. Por que? Tão gostoso. Eu como, eu gosto. Eu também. Vai indo lá. Esse é alface também, Roseli? É alface americana essa que chama. Então é da América. É da América? Não, é da Brasil mesmo. Só tem o nome de América. Do Brasil e de Bauru. Os alfaces moram aqui. Peraí que eu vou pegar uma maiorzinha. Ô tia, pode comer? Não. Agora não. Tá suja. Tá suja, vai levar, nós vamos levar lá na cozinha, a cozinha vai lavar. Mas depois na hora do intervalo, comer, você vai comer. Na hora do intervalo você vai comer. Mas se ela tivesse limpinha, eu podia pegar assim, ó, e comer. Não tem agrotóxico. Hã? Aonde? Por que você trouxe eu coisa, meu amor? Ah, o João Vitor aí. Agora que eu vi que era o C. Cadê ele? Tem ele aí. Cresceu, hein? Na tia? Você tava com quem? Eu não fui na festa. É, eu vi. Você não foi. Mas na próxima festa eu vou. Vem aqui, ó. É? Segura direito, seu Lucas. Segura direito. Vem todo mundo pra cá agora. Junta mais. Fica aqui, ó, pra lá. Olha pra lá. Vem, Thiago, pra cá. Olha pra lá. Olha pra lá, pro tio lá, ó. Abaixa uns aqui, ó, senão não vai sair. Vem mais pra cá. Tô filmando, gente. Abaixa uns pro de trás aparecer. Abaixa. Isso. Olha lá os pequenininhos lá atrás, ó. Vem aqui. Vem aqui, meu amor. Isso. Quem que gosta de alface? Ei! Ah, gosta nada. Tá bom. É saudável. Vai lavar ainda, tem que lavar. Nós? Não. As meninas da cozinha. Vem pra cá. Aí. Isso. Vai lá. Bonita, né? Olha aqui. Ai, que bonita. A minha flor pra me casar. Olha lá, dele é diferente, ó. Ô, gente, já é minha flor pra me casar. Buquê. Olha o do Miguel. Olha o do roxinha. Cadê o do Miguel? Você viu quantas alfaces diferentes? Você chegou atrasada, moça? Por que que você não come isso? Eu não gosto. Por que? Tão gostoso. Eu como, eu gosto. Eu também. Vai indo lá. Esse é alface também, Roseli? É alface americana essa que chama. Então é da América. É da América? Não, é da Brasil mesmo. Só tem o nome de América. Do Brasil e de Bauru. Os alfaces moram aqui. Peraí que eu vou pegar uma maiorzinha. Ô tia, pode comer? Não. Agora não. Tá suja. Tá suja, vai levar, nós vamos levar lá na cozinha, a cozinha vai lavar. Mas depois na hora do intervalo, você vai comer. Na hora do intervalo, você vai comer. Mas se ela tivesse limpinha, eu podia pegar assim, ó, e comer. Isso.
Hã? Aonde? Eu não. Ah, oh, é o João Vitor aí. Agora que eu vi que era o C. Cadê ele? Tem ele aí. Ah, cresceu, hein? Foi domingo lá na festa. Na tia? Você tava com quem? Eu não fui na festa. É, eu vi. Você não foi. Na próxima festa eu vou. Vem aqui, ó. É? Segura direito, João Lucas. Segura direito. Vem todo mundo pra cá agora. Vem aqui, ó. Vem aqui. Junta mais. Fica aqui, ó. Pra lá. Olha pra lá. Vem, Thiago. Pra cá. Olha pra lá. Olha pra lá, pro tio lá, ó. Abaixa uns aqui, ó. Senão não vai sair. Vem mais pra cá. Tô filmando, gente. Abaixa uns. Quem que gosta de alface? Ah, gosta nada. Tá bom.